Olá pessoal, sejam todos bem-vindos. Hoje é o nosso penúltimo vídeo do nosso programa Segundo o Enem na parte de matemática, onde então vamos aí, né, fazer toda a parte de preparação junto com as provas anteriores do Enem, na parte então de matemática, para a prova do Enem deste ano e para os anos que virão aí é, subsequentes. Meu nome, então, é William Pessoa. Sejam todos bem-vindos ao vídeo, então, de número 9, mais quatro questões da prova do Enem. É, hoje, dessa vez, então, será a prova do Enem, que foi realizada no ano de 2020. Lembrando, é claro, sempre de deixar aí a sua inscrição, o seu like e compartilhar os nossos vídeos. Então, vamos às questões. Então, na questão de número 100, 174, que foi então, da prova de 2020, né? Diz o seguinte: uh, o quadro então representa os gastos mensais em real de uma família com internet, mensalidade escolar e mesada do filho. Né? Então tá aí o quadrinho, né? Onde então, a internet é 120, mensalidade 700 e mesada 400. No início do ano, do ano a internet e a mensalidade escolar Aumentar, tiveram então acréscimos, respectivamente, de 20% e de 10%. Necessitando, man, necessitando manter o mesmo valor da despesa mensal uh, total, é, ou seja, que está relacionado nesse quadro, com os itens citados, né? a família então reduzirá a mesada do filho. Então, qual será a porcentagem da redução desta mesada? Então, para a gente fazer o cálculo desta redução, a gente vai fazer o seguinte, né? O primeiro passo né? é fazer, então, a soma total uh, que está ali representado na tabela, né? Então, vamos pegar todos os valores aqui. Então, esse é o inicial. Então, vamos pegar o inicial e o atual, né? Certo? Então, o valor inicial, né? Temos aqui 120, que é o valor da internet, 700, que é o valor da mensalidade escolar e 400 que é da, da mesada então do filho, tá? Então, somando isso tudo, né, vamos ter aí o gasto de 1.220 reais, tá certo? Quando ele fala em acréscimo, né? Ou seja, acréscimo de 120% e de 10% é o mesmo que eu pegar este valor e multiplicar por 1,20, e é o mesmo que eu pegar este valor e multiplicar por 1,10, por que isso né? Porque ele acrescentou mais 20%, né? Então, se ele acrescentou 20%, tem que aumentar mais né, do que 100%. Seria diferente se fosse redução, né? Se fosse a redução, então eu teria que subtrair né, de 100%, tá certo? Então fazendo esta multiplicação 1,20 vezes mandando aqui a cor, vezes 120 vezes 1,20, então esse valor vai me dar 144 reais tá? e 700. Vezes 1,10 vai me dar então 770 reais. E aqui então eu quero saber esse valor de x, né? Para a redução, mantendo, claro, o mesmo valor que ele fala ali no problema, né? Então, mantendo esses 200, R$ 1.220, reais, né? Que ele fala aqui. Ele fala aqui, então, no problema, que vai é, manter o mesmo valor, ó, manter o mesmo valor da despesa mensal, ou seja, manter este mesmo valor. Este mesmo valor então, vai ficar igual. Então, ele quer saber qual o valor que será da redução, né? então esse valor de x. Então, o primeiro passo aqui que a gente vai fazer é achar esse valor de x. Então, a gente vai botar 1.220, vai ser igual...

Menos 914. Então, x aqui vai ser igual a 306 reais. Então, aqui o valor de x vai ser igual a 306, certo? E agora, como é que eu vou saber, então, a porcentagem né, que foi reduzido aí? Então, a gente vai fazer a nossa querida e velha regra de 3, né? Então, vamos fazer aqui o valor da mesada em reais e o valor da porcentagem, né? Então, aqui nós temos 400, que é equivalente então, a 100%, e 306, equivalente a x. Fazendo então, a multiplicação cruzada, vamos ter aí que 400x vai ser igual a 306 vezes 100. Então, cortando os zeros aqui, cortando os zeros daqui. Então, eu vou ter x igual a 306. Sobre 4. Então, esse valor de x aqui que a gente vai achar é de 76,5%. Porém, esse não é o valor da redução, né? Esse é o valor da porcentagem referente ao valor. A redução, o que a gente vai fazer para achar, então, a redução? A redução, a gente vai pegar, então, 100% e subtrair de 76,5%. E então aí o valor da redução vai ser de 23,5%. Então, nosso gabarito aqui, para esta questão, é o item B, ok? Tranquilo? Vamos seguir então para a próxima questão do nosso penúltimo programa de hoje, do segundo ou foi nem que diz o seguinte, né? A Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios, na né, questão de número 155, diz: a Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios, PNAD, é uma pesquisa feita anualmente pelo IBGE, exceto nos anos em que há o censo. Né? Lembrando que a cada 10 anos, já normalmente, então, tem o um censo que faz a pesquisa em todo o país. Uh, em um ano, foram entrevistados então 363 mil jovens para fazer um levantamento sobre as atividades profissionais e ou acadêmicas os resultados da pesquisa estão indicados aqui no gráfico então tá aí o gráfico da pesquisa de acordo com as informações dadas o número de jovens entrevistados que trabalha é então ele quer saber aqueles jovens que trabalha então Vamos analisar aqui o gráfico e ver aonde está esses dados dos jovens que trabalham. Então, os jovens aqui só estuda, não me interessa. Esse aqui me interessa, né? Porque trabalha, e estuda somente trabalha, não trabalha e estuda, não me interessa. Então, o que eu vou fazer? Eu vou. Aí, o que a gente vai fazer aqui então nesse caso, né? Nós temos o total entrevistados que foram 363 mil, né? E nós temos os dados ali estão de que trabalha e estuda, né? Que foram 13,6% e o que somente trabalha 45,2. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou somar esses dois dados. Né? Então somando os dados aqui, vou pegar então treze vírgula seis mais quarenta cinco vírgula dois então isso vai me dar no total deixa eu, deixa eu ver aqui então treze ponto seis mais quarenta e cinco ponto dois vai me dar então cinquenta e cinco várgula oito por cento né eu posso fazer de duas maneiras eu posso já aqui fazer então essa soma né com esses dois dados ou então fazer em separado né caso você queira aí né então fazendo assim né então vamos agora fazer a nossa regra de três né então para que a nossa regra de três para a gente saber o total referente a esta porcentagem aqui né então nós temos aqui pessoas né, os jovens e a porcentagem Então o número total de entrevistados é de 63 363 mil e aqui é 100% certo então o número que a gente quer é o x e aqui então tá 58,8% né? então fazendo a multiplicação cruzado vamos ter então que 100 x,

Então, nosso gabarito aí na questão de número 155 é o item C. Então, se a gente fizesse em separado, a gente fazia cada uma porcentagem, né? Achava um valor e depois somava os dois resultados. Né? A gente pode também fazer dessa forma direta aí, né? Que é somar, então, os dois relacionados a os jovens aí, as pessoas que trabalham, né? E fazer aí direto que dá o mesmo resultado, tá bom? Se você fez algo diferente, né, ou pensou fazer em algo diferente, como, deixa aí no comentário, é né, que eu quero ouvir aí a sua opinião, tá bom? Seguindo então para a terceira questão, questão de número 149 da prova de 2020 do caderno amarelo, lembrando sempre que é do caderno amarelo, diz o seguinte: uma empresa de ônibus utiliza então um sistema de vendas de passagens que fornecem a imagem de todos os assentos do ônibus, diferenciando então os assentos já vendidos por uma cor mais escura dos assentos ainda disponíveis. A empresa então monitora permanentemente o número de assentos já vendidos e compara -o com o número total. De assentos do ônibus para variar a necessidade de alocação de veículos extras. Na imagem, tem-se a informação dos assentos já vendidos com os E2 ainda disponíveis em um determinado instante. A razão entre o número de assentos já vendidos e o total de assentos desse ônibus no instante. Considerado na imagem é. Então, esse problema ele quer saber a razão. O que é a razão, gente? Então, nada mais é que a razão é igual à divisão entre assentos vendidos sobre o total de assentos. Tá, então a razão é sempre a divisão de mesma unidade, né? de mesma coisa de mesma unidade, tá bom? Então vamos contar aqui, aqui no caso ele já nos dá que são 42 assentos no ônibus, né? Agora vamos ver quantos assentos ele já foram vendidos, né? Então vamos lá contar.

Então, aqui a minha razão vai ser quem então, vai ser 16, né? Que é o de vendidos, e sobre quanto que é o total 42, número de assentos que tem no ônibus. Então, nosso gabarito aqui é simplesmente isso, né? Então, nosso gabarito é o item a ah. certo, simplesmente isso aí, tá certo. Estão aí mais fácil aí do Enem aí do, do, de 2020, né? Essa daí, É né? só apenas contar quantos assentos já foram vendidos, então, dividir pelo total de assentos, né? Só, somente isso, ok? Vamos, então, seguir para a nossa última questão do nosso programa, penúltimo programa, segundo com o Enem. Lembrando sempre, é claro, de se inscrever, de curtir, comentar e compartilhar, tá bom? Então, nossa, nossa última questão, de número 152, diz o seguinte. O proprietário de um apartamento decidiu, então, instalar porcelanato no piso da sala. Essa sala tem o um formato retangular de 3,2 metros de, larg de, de largura com 3,6 metros de comprimento. As peças do porcelanato têm o um formato de um quadrado com um lado medindo 80 cm Esse porcelanato é vendido em dois tipos de caixas, com os preços indicados a seguir. Então, do tipo A tem 4 unidades por 35 e do tipo B três unidades por 27. Na instalação do porcelanato, as peças podem ser recortadas e devem ser assentadas sem espaçamento entre elas aproveitando-se ao máximo os recortes feitos a compra que atende à necessidade do porcelanato proporciona a menor sobra de pisos e resulta o menor valor do preço é então ele quer duas coisas né o que tem a menor sobra de pisos e o menor preço Total ali, né? Então, nós temos ali as opções, né? Do A até o E. E aqui então, ele nos, nos fala das, né, do, das medidas, então, do piso, né? Que é 3,2 metros de largura por 3,6 de comprimento. E do piso, que é um quadrado, é né, com 80 centímetros de lato. Então o que a gente vai fazer? A gente primeiro então precisa saber, então achar a quantidade. Então a gente quer saber primeiro a quantidade de pisos, né, que vamos usar. Então para saber a quantidade de pisos que vamos usar, a gente vai então fazer a razão. Olha a razão aí de novo, a razão então entre entre as áreas uh, no caso aqui do, do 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 piso né piso da sala piso da sala com o tamanho então do porcelanato porcelanato, porcelanato. tá certo então essa é a razão que nós vamos aí fazer né? Então, para a gente fazer isso, vamos então calcular as áreas de cada um. Né? Então, a área do, da sala. A área da sala. Como é um retângulo. Então, vai ser 3,2 vezes 3,6. Então, essa área vai me dar 11,52 metros quadrados. Né? E a área do porcelanato. A área do vou botar assim então eu vou ter um quadrado de 80 centímetros, né? Então, mas eu vou primeiro transformar em metros, né? Então, transformando em metros, então tem 80 centímetros vai ser igual a 0,8 metros, né? Que eu vou dividir por 100, então vai ser 0,8 ao quadrado, por quê? Porque é um quadrado, né? fala que é um quadrado, então aqui vai ser 0,8. 64 metros quadrados. Então, fazendo a razão do piso da sala com porcelanato, vou ter 11,52 sobre 0,64. Então, essa minha razão vai, vai nos dar, então, 18. É... Então, vou precisar de 18 porcelanatos, né? Ok, Então vou precisar de um total de 18 porcelanatos aí para preencher toda a área da sala, tá bom? E agora, como é que a gente vai analisar aí então cada situação? Né? Então a gente vai ver as opções né, do menor preço e também da menor sobra, tá bom? Então analisando aqui as respostas que nós temos, né, as opções que nós temos no item A, no item A nós temos então cinco caixas do tipo A então é 5 vezes 4 que vai me dar 20 é né? do valor então do, do piso do, total de pisos e o preço vai ser 5 vezes 35 eu vou ter então 175 reais né No item B diz uma caixa do tipo A então vai ser uma vezes 4, Igual a 4 e 4 do tipo do tipo B. Então 4 vezes 3 igual a 12. Então aqui eu vou ter 16. E o valor, né como já é 16 aqui, então já posso descartar porque vai, vai ter que comprar mais. No C, no item C, eu vou ter 3 vezes 4 vai ser 12. 2, Vezes 3 igual a 6. Então, somando aqui, eu vou ter 18. E o preço vai ser, então, 3 vezes 35 igual a 105. E 2 vezes 27 igual a 54. Né? Fazendo a soma, eu vou ter 159. No item D, eu vou ter, então, 5 do tipo A. 5 vezes 4 igual a 20. E uma do tipo. E uma do tipo B, né? cinco do tipo A e uma do tipo B. Então, aqui também eu vou descartar, né? Porque passa da quantidade que eu quero. Porque eu quero a menor sobra. E no item E, aqui eu vou ter, então, 6 vezes 18. Não, 6 vezes 3, né? Que é do tipo B. Vai dar 18, e o preço uh, vai ser 6 vezes 27, que vai ser igual a 162, né? Então, a única alternativa aqui que vai me dar bem, né? Com o menor preço, apesar daqui terem a, a mesma coisa, né? Aqui também posso descartar. Então a única alternativa que tem então menor preço e a sobra exata, então vai ser o meu item C. Então meu item C aqui. OK? Deixa eu ver se A câmera tá pegando um pouquinho aqui. Tá, então, aqui como eu tenho o maior valor, né? Então, no meu caso aqui, então eu posso descartar essa daqui também, né? Descartando essa, essa e essa. Então, minha resposta nesse caso, analisando então as alternativas que eu tenho, vai ser então nosso item. Vai então, vai ser três caixas do tipo A e duas caixas do tipo B. Tá ok, pessoal? Então, eu espero que vocês tenham gostado desse dessa aula de hoje. Né? Lembrando sempre daí de comentar, de curtir, compartilhar e, é claro, de se inscrever no nosso canal. Né? Esse, então, foi o nosso penúltimo vídeo do nosso programa Segundo o Enem, na temporada de 2023. Lembrando, então, que na... Sem ser a semana que vem, na outra será o nosso último vídeo, né? totalizando, então, 10 vídeos. Tá bom? Espero que tenha esteja gostando. Qualquer dúvida... Vocês podem então deixar aí os comentários, hein? Comentem bastante, tá? Que é sempre bom aí. E eu sempre leio todos os comentários de vocês, tá bom? Então a gente se vê no próximo vídeo. Por hora!